Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, saúdos a todos, vós que estáis unidos a nós na celebração desta Eucaristia em que celebramos a festa do Apóstolo São Matias. Saúdo especialmente aqueles que se encontram em maior provação nestes tempos de pandemia que a todos atinge. Para dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens.
Senhor, que escolheste São Matias para tomar parte no ministério dos apóstolos, concedei por sua intercessão que nos alegremos sempre no vosso amor e sejamos um dia contados entre os vossos eleitos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias estavam reunidas cerca de 120 pessoas. Pedro levantou-se no meio dos irmãos e disse: Irmãos, era necessário que se cumprisse o que o Espírito Santo anunciou na Escritura pela boca de Davi a respeito de Judas, que foi o guia dos que prenderam Jesus. Na verdade, era um dos nossos e foi-lhe atribuída uma parte neste ministério. Está escrito no livro dos Salmos: Fique deserta a sua morada e não haja quem nela habite. E ainda, receba outro o seu cargo. É necessário, portanto, de que entre os homens que estiveram conosco durante todo o tempo que o Senhor Jesus viveu no meio de nós, desde o batismo de João até ao dia em que do meio de nós foi elevado ao céu, um deles se torne conosco testemunha da sua ressurreição. Apresentaram dois: José, chamado Barsabás, de sobrenome Justo, e Matias,
e oraram, dizendo: Senhor, que conheceis o coração de todos os homens, indicai-nos qual destes dois escolheste para ocupar, no ministério apostólico, o lugar que Judas abandonou, a fim de ir para o seu lugar. Deitaram sortes sobre eles, e a sorte caiu em Matias, que foi agregado aos 11 apóstolos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seja louvado o nome do Senhor. O Senhor domina sobre todos os povos. A sua glória está acima dos céus. Seu trono nas alturas e se inclina lá do alto a olhar o céu e a terra. Fazer sentar com os grandes, do seu povo.
fruto e o vosso fruto permaneça. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: assim como o Pai me amou, também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu tenho guardado os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Disse-vos estas coisas para que a minha alegria esteja em vós, e a vossa alegria seja completa. É este o meu mandamento, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelos amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor, mas chamo-vos amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi a meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi e destinei, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. E assim, tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo concederá. O que vos mando é que vos ameis uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãs e irmãos, celebramos a festa do apóstolo São Matias. Conta-nos os Atos dos Apóstolos que, por meio de Pedro, foi revelada à comunidade, à igreja nascente, eram cerca de 120 pessoas, diz o texto, que devia escolher-se alguém para ocupar o lugar de Judas. Portanto, os apóstolos decidiram que deviam ser fiéis à escolha do Senhor Jesus, que escolheu 12 e que deviam permanecer 12. E, portanto, era necessário escolher alguém para substituir Judas. Foi escolhido Matias, como ouvimos no texto. Há dois aspectos que vou sublinhar que me parecem muito belos e muito significativos para os nossos dias. O primeiro: quem era Matias? O texto só diz o nome dele, mas diz que foram apresentados dois aos apóstolos. E o outro que foi apresentado, sabemos que se chamava José, também Barsabás, e tinha o sobrenome de Justo. Portanto, seria provavelmente alguém muito conhecido na comunidade, uma pessoa a quem se chamava Justa, o Justo, portanto, alguém de boa reputação, e Matias. O texto quase que dá a entender que devia ter sido escolhido este. Mas sabemos como Deus escolhe quem quer. E assim se cumpriu o que o Senhor tinha dito: não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi. E assim foi.
na escolha de Matias, também se provou como os esquemas humanos nem sempre são os desejos de Deus. E, portanto, José, chamado Barsabás, de sobrenome justo, não foi escolhido, mas foi este que apenas sabemos que se chamava Matias. A segunda coisa, diz São Pedro qual é a missão que Matias deve ter. E diz o que era o essencial do ministério dos apóstolos. E diz, portanto, que Matias foi escolhido para ser, com os outros 11, testemunha da ressurreição. Aqui está, portanto, o resumo do que é o centro da vida dos apóstolos e o que é o centro da nossa vida cristã. Testemunhar que o Senhor ressuscitou. É só isto que Pedro diz. É bom que escolhamos um homem para que se torne conosco testemunha da ressurreição do Senhor. Testemunhar a ressurreição do Senhor. Isto não é uma coisa abstrata ou teórica ou ilusória. E nos nossos dias, em que a morte parece que nos envolveu, em como dizemos na Salve Rainha, parece que o nosso mundo se tornou num val de lágrimas, cada vez mais somos chamados a testemunhar que o Senhor ressuscitou. Isto quer dizer a não duvidarmos nem do seu amor, nem da sua presença, nem da sua força, de que Deus vence sempre, de que Deus vence o mal, o pecado, a morte e tudo aquilo que nos oprime. Que Deus vence sempre, apesar de nós passarmos por provas, por tribulações, pela cruz, como os apóstolos depois passaram todos pela morte e morreram pelo Senhor. Peçamos, pois, ao Senhor Jesus, que nos chama a todos a uma missão, que nos chama a todos pelo nosso nome, a que sejamos nestes dias de tristeza, de luto e de morte, testemunhas da ressurreição, porque Ele verdadeiramente ressuscitou, porque Ele verdadeiramente está vivo, porque Ele verdadeiramente está no meio de nós. Amém. Irmãs e irmãos, na festa de São Matias, apresentemos as nossas súplicas a Deus Pai, pela Igreja e pelo mundo, dizendo, cheios de confiança, ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pela Santa Igreja de Deus, para que, por intercessão de São Matias, dê testemunho da ressurreição de Jesus Cristo, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco, sucessor do apóstolo Pedro, para que, cheio do Espírito Santo, confirme na fé os seus irmãos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por aqueles que governam as nações, para que trabalhem sem desfalecer, pela justiça, pela concórdia e pela paz, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os discípulos de Cristo, para que guardem os mandamentos do Senhor e se amem uns aos outros como irmãos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos nós e pelos nossos familiares, para que, vivendo à maneira de Jesus, Ele nos chame seus amigos agora e sempre,
Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os nossos irmãos, que pelo mundo fora enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis que neste mundo acreditaram em Jesus e o louvaram por obras e palavras, para que Deus lhes dê a vida eterna, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Deus eterno e omnipotente, escutai o povo que vos invoca e, por intercessão de São Matias, concedei-lhe a vossa proteção nas coisas temporais e eternas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos. Aceitai, Senhor, os dons que a Igreja vos oferece na festa de São Matias e fortalecei-nos sempre com o poder da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Vós fundastes a Igreja sobre o alicerce dos apóstolos, para que seja na terra, através dos tempos, o sinal vivo da vossa santidade e anuncie a todos os povos o Evangelho do Reino dos Céus. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos agora e sempre a vossa glória, cantando numa só voz. O céu e a terra proclamam.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Matias, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido agora todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa.
Oremos. Alimentai sempre, Senhor, a vossa família com estes dons divinos, para que, por intercessão de São Matias, sejamos por vós recebidos na herança dos santos na luz divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Dirijamos-nos agora, irmãos e irmãs, para a Santa Mãe de Deus e Mãe Nossa. Na hora presente da nossa história, confiemos-lhe a nossa vida e a de todos os nossos irmãos de todas as partes do mundo, neste momento de tribulação, e peçamos-lhe que nos livre de todos os males, cantando. Pedimo-nos todos vós, irmãos e irmãs, implorando para vós as bênçãos do Senhor nestes momentos de provação, sintamos todos a força e a alegria da ressurreição de Jesus e sejamos testemunhas dessa força e dessa alegria nas nossas vidas. Uma santa noite para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A nossa Páscoa.